Ok, e a partir de agora, então, estamos gravando, é dia 6 de outubro, disciplina de Planejamento e Administração Rural, curso de Engenharia Agronômica do Instituto Federal Catarinense, Campos Santa Rosa do Sul. Dados os avisos iniciais, nós vamos voltar ao ponto que estávamos discutindo na semana passada. Eu lembro que o Cristiano fez. Eu lembro que o Cristiano tinha feito uma intervenção, agora aumentou. Perguntando se não usasse o tesouro direto, né? Lembra que eu te parabenizei, né? Mostrou que tá atento ao conteúdo. Não sei o quanto de vocês, eu já projetei algumas vezes a planilha do tesouro direto aqui, né? Não sei o quanto de que vocês conhecem, que lá na economia a gente falou também, né? O Tesouro Direto é um mecanismo que existe desde 2001, 2002, porque antes esses títulos só eram comercializados para grandes investidores, para corretoras. Uma pessoa física não tinha acesso a comprar os títulos do governo, então eles popularizaram, né? Isso daí. E eles são uma ótima referência, como o Cristiano falou naquele dia, para se pautar a viabilidade de investimentos, né? Que é justamente o custo de oportunidade. Pensar assim, ah, você tem uma reserva e o que que você vai fazer com essa reserva? Vai, que você um dinheiro, é um dinheiro, né? Vamos dizer, eu dei o um exemplo de 100 mil semana passada. Então, esses 100 mil eu vou fazer lá uma banquinha de cachorro-quente para vender na praia, vou comprar criptomoedas ou criptomoedas, ou vou colocar no Tesouro Direto, que seria a referência, né? Ou na poupança. A poupança ainda, só quando a taxa de juros passar 8%, ela volta a ser 6%. Então, quando a Selic chegar a 8%, a poupança volta a ser 6%. Antes disso, a poupança rende 70% da Selic. Isso foi uma mudança implantada em 2012, se eu não me lembro. Tanto é que quem tem uma poupança mais antiga, os pais de vocês talvez tenham, no banco, lá no, na conta do banco tem duas poupanças, tem a poupança antiga e a poupança nova. A antiga, quem tinha poupança e ainda tem dinheiro na poupança de antes de 2012, a regra não mudou, ganha 6% ao ano, mesmo que a Selic seja qualquer valor, né? Muito poucas pessoas estão nessa situação. E a partir de 2012, a poupança passou a ser 70% da Selic. Então, a poupança, que é um investimento mais popularizado, mais conhecido, sempre vai pagar menos que a Selic. E os títulos do Tesouro, eles, vou projetar aqui de novo, né? Eles sempre pagam. Eu saí da reunião? Eu desliguei a reunião. Ela caiu. De novo. Então, tu tem o, por exemplo, para ficar claro, e por favor, perguntem, gente, se alguém tem dúvida, tá? Esse Tesouro Selic, ele paga a Selic, mais alguma vírgula. Opa. Achei que estava projetando para vocês aqui. É que esse projetor, ele me engana. Então, o Tesouro Selic paga a Selic mais uma vírgulazinha ali. Ah, mas não importa. Na prática, ele paga a taxa Selic, que está em 6,25, e a previsão é que ela chegue até 8 e pouco, com as duas reuniões que ainda vai ter no ano. 8,25, talvez até mais, né? Lembrando que esse valor não é limpo, ninguém ganha o 8,25 limpo, porque tem que pagar imposto e corretagem.
E aí tu vai ver que tem os outros títulos mais longos, né? Porque esse aqui ele não tem, você pode ver que ele, apesar de ter uma data de vencimento, ele valoriza todo dia. Quem acompanhou os títulos lá na economia viu, quem assistiu o trabalho de quem apresentou os títulos viu que isso aqui, o gráfico desse aqui é o Tesouro Selic, é uma linha reta. É uma linha reta com um ângulo fixo, né? Ele não tem oscilação de sobe e desce. Ele sobe todo dia um pouquinho. Então, é uma linha reta. Esse aqui, o Tesouro Selic, o valor dele. Todo dia que tu abrir essa página, o título hoje, né, uma unidade está 10.992, aí você abre amanhã, vai estar maior. Nem que seja um centavinho. Nunca ele vai para trás. Todo dia ele sobe. Nessa proporção do valor da Selic, que é 6,25 mais isso aqui, menos, né, e na hora que tu sacar, menos imposto e menos corretagem. Já esses outros aqui, eles são a mercado, né? Esses aqui sobe e desce, oscilam bastante. O que que eles estão pagando aqui, ó? O mais longo para 2031, 11%. E a gente fez o cálculo semana passada, isso dava um 8,5%, né? Então, hoje, 8,5% é o custo de oportunidade do capital. Do investimento que é tipo dos mais seguros possíveis. Se eu investir, se eu comprar um título do Tesouro, esse aqui, 2031, que está me prometendo 11,7 sujo e limpo, 8 e pouco, como a gente falou, qual é o risco que eu corro? Gente, eu diria que o risco desse investimento é menor do que o da poupança, porque a poupança pode quebrar o banco ainda. O banco onde tu está fazendo a poupança, por exemplo, tu tem uma poupança no Bradesco. É muito difícil o Bradesco quebrar, né? O Bradesco existe há muito tempo. É muito difícil o Bradesco quebrar. Mas, sei lá, imagine um banco menor que pode quebrar aí, tá? É bem forte o Banrisul e ele é como um banco estatal, não quebra também, eu diria. Tá, mas vamos dizer, um banco pode quebrar. E aí, o FGC, o Fundo Garantidor de Crédito, ele garante até 250 mil reais de investimento. Tá? Então, se tu tinha 300 mil na poupança e o banco quebrou, o fundo garantidor te garante os 250 mil. 50 tu perdeu. E se tiver 1 milhão, 250 mil, ele só te garante os 250 mil. 1 milhão você perdeu. Mesmo com a poupança, que teoricamente é um investimento assim seguro. Tá? Professor, Pode falar. tá desligado que não tá projetando pra gente. Ah, tá certo. É porque tinha caído a conexão e quando eu voltei esqueci de projetar. Muito bem, não deixe passar tanto tempo, pessoal. Me avisem antes. Essa é a tela, tá? Tá aparecendo agora? Quem é que falou aí? Foi o Vitor Messias? Foi uma voz aqui que falou. Obrigado. Vamos lá. Onde é que estávamos? Então, eu estava falando que na poupança o banco pode quebrar e tu perder a poupança. Nos últimos tempos isso não aconteceu, tá? A última vez que isso aconteceu nem foi por banco quebrar, foi no governo Collor quando ele confiscou a poupança. Foi ainda pior do que quebrar, né? Tipo, pegou o dinheiro dos pobres, porque quem tem dinheiro na poupança, os ricos não investem em poupança. Pegou justo da população mais assim. Que está ali começando, fazendo algum investimento, querendo poupar, progredir na vida, eles vão lá e pegaram. Isso foi em 1990. Certo? Ah, vocês não tinham nascido. Nenhum de vocês, não. Nenhum de vocês tinha nascido. Tá? Mas os pais de vocês podem contar essa história aí. E que é muito triste, porque uma vez que congelou, na verdade, não roubou o dinheiro da poupança, ele congelou, estava lá, mas tu não podia tirar. Mas como tinha uma inflação muito alta, quando liberou, teu dinheiro não dava mais para comprar um pacote de supermercado, né? Então, é a mesma coisa que roubar. E já com o Tesouro Direto, não tem como quebrar o banco, porque isso é direto financiado pelo Tesouro Federal. E assim, o governo não vai, se for confiscar alguma coisa, vai confiscar terra, vai confiscar casa, mas não vai confiscar ou seja, não vai confiscar o dinheiro investido aqui nos títulos do governo. E o governo não quebra, porque ele pode
ele tem caminhos para te pagar. Por exemplo, ah, esse título aqui vence em julho de 2024. E se o governo não tiver dinheiro para pagar o vencimento? Ele tem os três caminhos, aqueles que a gente estudou lá em economia, né? Ele pode emprestar, fazer outros títulos para pagar esse que venceu agora, ele cria um novo título, título 2070, que vence 2070. Promete um juro bem alto e aí algum cidadão compra. E com esse dinheiro ele paga a dívida de 2024. Certo? Esse é um caminho bem fácil, eles fazem muito isso. O outro é imprimir dinheiro para te pagar. Ah, não tem dinheiro, então não tem problema. Vem aqui amanhã, que hoje de noite a gente vai trabalhar. E bota a impressora para rodar e paga. E o terceiro método, vai, está sem dinheiro para pagar as contas. Vamos aumentar os impostos. Isso eles fazem toda hora. Agora, recentemente, aumentaram o IOF, que é o Imposto de Operações Financeiras. Aumentaram temporariamente, né? E sempre que o governo faz uma coisa temporária, pode ver que ele vai. É para sempre, né? Temporariamente aumentou o IOF para sustentar um aumento do Bolsa Família daqui até o final do ano. Certo? Então, o aumento do Bolsa Família daqui até o final do ano está sendo sustentado com esse aumento do IOF. Vou colocar aqui, ó. Aumento do IOF. Ó. Aumentou de 3 para 4,08%. Para pessoas físicas, ou seja, para nós. E para empresas, foi de 1,5 para 2,04. Tá? Ó, 20 de setembro, começa a valer hoje, começam, né, a valer hoje novas alíquotas. Foi em 20 de setembro até 31 de dezembro. Tá. E aí depois o Bolsa Família vai reduzir? Não vai. Aí existe o projeto de aumento de imposto de renda. O projeto, eles falam de reforma do imposto de renda, eu já falo de aumento do imposto de renda, que passou já na Câmara, está no Senado, e é esse projeto que tem lá dentro uma proposta de aumento de arrecadação para sustentar, então, o aumento do Bolsa Família para sempre, de 2022 para frente. Então, vocês viram que o governo não tem problema para pagar o título que ele emite. Então, isso aqui é garantido que tu vai receber, não vai quebrar. É o investimento que eu diria hoje o mais garantido que tem. É o melhor investimento? Não, com certeza não. Tá? Na verdade, para uma nação progredir, a melhor opção sempre teria que ser entrar no processo produtivo, produzir alguma coisa, fazer alguma coisa de útil. Para o Brasil produzir, não especular no mercado financeiro, certo? Claro que investir no mercado financeiro, uma parcela da poupança é recomendável, mas não viver apenas disso, uma empresa abandonar a sua produção e partir para investimento financeiro apenas, certo? Então, no exemplo que eu dei, os 100 mil para eu elaborar lá, montar um negócio de banca de cachorro-quente para vender na beira da praia, ele tem que me retornar em lucro líquido, limpo, ao final do ano, mais do que esses 11% desse título do governo. Então, no final de um ano, eu tenho que ter tirar 11 mil dos 100 mil. 11 mil de lucro limpo, depois de pagar todas as despesas, considerar todas as depreciações do meu carro, dos equipamentos que eu comprei, salário de funcionário, energia elétrica, os insumos, os produtos, as perdas, tudo tem que estar contabilizado e daí tem que sair um lucro líquido acima de 11 mil, porque senão o negócio não vai se mostrar viável. O custo de oportunidade do capital vai ser mais favorável para que se faça um investimento financeiro do que eu entre no processo produtivo. E assim vai ser se eu pensar em plantar um pomar, uma horta de brócolis lá na serra, ou qualquer outro empreendimento, ou se vai montar um escritório, por exemplo, com drones, né?
e para fazer como essa empresa onde o Igor estagiou, que faz pulverizações de agrotóxicos com drones. Então, óbvio que essa empresa, para optar fazer este negócio, ela tem que fazer as prospecções no mercado para ver se é viável, se há mercado, e tem que fazer uma contabilidade, um planejamento financeiro prévio. Claro que ele é, como eu disse, é prévio, não é garantia que ele vai se concretizar, mas pelo menos esse estudo no papel prévio tem que ser feito para ver se vale a pena entrar no negócio. E aí, quando você vai projetar os lucros, esses lucros têm que ser superiores a isso aqui. Os lucros anuais têm que ser superiores a essas porcentagens. Se não forem, tu refaz os cálculos, tu muda um pouquinho o aspecto do negócio, e se ainda assim não chegar nesse patamar, a conclusão mais correta é que não vale a pena fazer o negócio. Porque se pegar tudo aquele dinheiro e colocar em título do tesouro, então vocês vejam como é prejudicial para a economia quando nós temos juros altos, como esse processo que a gente está vivenciando agora, que a cada 45 dias os juros sobem. Porque daqui a 45 dias essas taxas vão estar maiores, provavelmente. Essa é a indicação que o momento econômico está apresentando para nós. E cada vez que essas taxas sobem, menos vale a pena investir no mercado produtivo. Plantar brócolis, por exemplo. Aumentar a minha fábrica de queijos, né? Menos vale a pena. Porque mais está sendo atrativo o mercado financeiro aqui. Tu deixar teu dinheiro num negócio ultra seguro. Certo? Então, isso, o aumento da taxa de juros é muito prejudicial para a economia. Então, nós estamos num ciclo bastante negativo, né? Porque nós temos agora a previsão de que os juros vão ir aumentando até o final do ano e vão se manter num patamar alto todo ano que vem. Isso se não tiver transtornos políticos e econômicos, tanto internos, aqui internos, que a gente diz do Brasil, como fora. O que tem pouca chance de acontecer, né? Porque pode o maluquinho lá da Coreia lá começar a fazer mais testes de mísseis, isso vai gerar um tumulto no mundo como um todo. Pode os talibãs lá inventar uns negócios de bombardear gente. Pode a China vir com qualquer notícia que a gente não sabe, né? Como aconteceu recentemente com uma grande empresa ali que está. É uma grande devedora e não vai pagar seus credores. E internamente nem precisa falar, essa guerra política que a gente vive aqui é instabilidade constante. Isso é muito ruim para a economia, porque cada pessoa que vai pensar em abrir um negócio ou plantar alguma coisa, ou seja, produzir alguma coisa, vai antes olhar: ah, mas será que vale a pena? Ano que vem tem eleição, a gente não sabe quem é que vai ganhar, a gente não sabe que tipo de política vai ser implantada, se vão aumentar mais impostos, e aí o que acontece? O juro sobe, o cara que tem uma reserva para fazer um investimento vai pensar: não, eu vou colocar no tesouro e vou esperar alguma coisa amenizar. E o que acontece? Passou 4 anos e não amenizou nada, nós estamos sempre, a vida toda nós estamos nessa instabilidade. Isso é muito ruim para a economia e é muito ruim para o processo produtivo. Então, vamos voltar ao ponto que a gente estava falando lá do custo de oportunidade, porque o custo de oportunidade é basicamente isso, tá, pessoal? Dá vontade de nem projetar aqui, porque essa conexão engana, né? Ele fica com uma tela para mim, para os que estão em casa, e para vocês ele mostra uma tela diferente. Mas basicamente é isso, tá? Então, a gente está falando de custo de oportunidade. Então, o custo de oportunidade ocorre em cima dos fatores de produção. Eu coloquei aqui capital, terra, mas ainda existe o fator de produção, trabalho. Todos eles têm maneiras de serem considerados na contabilidade rural, tá? Então, o custo de oportunidade se aplica sobre isso. E eu tenho falado mais, tudo que eu estou falando para vocês aqui está mais voltado para o capital, para o dinheiro, certo? Porque esse não tem muita discussão. Nós vamos falar depois dos outros dois como ainda há formas
diferentes de interpretar isso. Mas vamos lá, todo capital que eu coloco num negócio, vamos dizer o seguinte: construir um galpão. Preciso de um galpão para guardar as máquinas, para guardar os produtos antes de serem despachados. Então, um pequeno estoque, né, de insumos também. Então, eu preciso guardar adubo, agrotóxico. Então, eu preciso de um galpão. Eu preciso de um carro. Que mais nós precisamos? Bom, ferramentas, né? Preciso implementos agrícolas, tudo que precisa para um determinado negócio, ele vai estar contabilizado aqui como investimento de capital, certo? Basicamente, tudo que vai sofrer depreciação depois, esses elementos, deixa eu ver se eu consigo imobilizar, eles estão interligados. Então, o que que é investimento de capital? E o que é investimento de custeio? É muito fácil separar isso. Tudo que dura mais do que um ano no processo produtivo, isso é investimento de capital. Então, se eu monto um galpão, o galpão vai servir para mais do que um ano para o meu negócio. Então, ele é um investimento de capital. Ah, eu comprei adubo. Aí é custeio, porque ele vai ser usado naquele ano, certo? Tem que ser usado naquele ciclo. Não tem porquê. Claro que, ah, mas existe um estoque para o ano que vem. Mas ele é irrisório e nem deveria ser feito, porque existe o custo de estoque, fora a chance de ser roubado, do troço estragar, empedrar. Então, e do dinheiro tá parado ali. Vai comprar o saco de adubo para usar, tipo, naquela safra. Tu não vai comprar agora o saco de adubo para a safra do próximo ano. Seria um contrassenso. Então, apesar de que se a gente diz, ah, mas existe umas exceções existem, mas elas não contam para nós. Aqui eu estava olhando para ver se eu tinha um livro. Hoje eu não trouxe nenhum livro, deixei na sala lá. Então, o agrotóxico entra na mesma toada, né? E alguns outros materiais que sejam de desgaste e, portanto, não vão durar um ano, certo? Então, por exemplo, se eu tenho lá uma cortadora Makita. A Makita é um investimento de capital, porque ela vai durar por alguns anos. Mas os rebolos, as fitas, os discos de corte que eu compro para ela, esses são o custeio. Então, certo? Que mais? Então, a gente falou do galpão. Aí entra também se fosse uma cerca, por exemplo. Qualquer benfeitoria, né, que vai durar mais que um ano, ele é um investimento de capital. Como é que ele é contado na nossa contabilidade rural e na contabilidade oficial também, tá? Mas na contabilidade rural, como é que ele é contado? Ele é contado em dois momentos: no custo de oportunidade, porque eu construí galpão, comprei carro, comprei trator, comprei maquita, fiz cerca, tudo isso, esse dinheiro podia estar lá no Tesouro Direto, vocês estão entendendo? Então eu tenho que ter o custo, eu tenho que contabilizar o custo de oportunidade do capital. Você vai comprar maquita, fazer cerca, fazer galpão, comprar trator, comprar carro. Tudo isso, eu não precisava pegar esse dinheiro e comprar e construir, investir nas benfeitorias e comprar esses equipamentos e máquinas, e poderia estar bem tranquilo, tomando uma caipirinha na beira da praia, e isso rendendo lá no Tesouro Direto. 10%, 11%, vocês viram as taxas e com previsão de aumentar ainda. Certo? E depois, esses equipamentos e benfeitorias, eles sofrem depreciação. Aí ele entra num custo fixo que a gente vai ver depois. Depois eu vou mostrar um esqueletinho para vocês e vai ficar bem fácil juntar as informações. Porque no momento que eu montei o galpão, se eu quiser vender ele, já não vale tudo aquilo que eu investi, né? Para construir aquele galpão. Ele sofre uma depreciação, ele vai durar 20, 30 anos e vai se degradando. E ainda vai ter um terceiro elemento aí que vocês já estão mentalizando, e a manutenção, né? Que vai bater uma chuva de granizo, vou ter que trocar uma telha, né? Vai quebrar um vidro, vai cair um reboco, vai ter que gastar com manutenção, e aí já é um terceiro elemento, que aí é elemento de custeio, né? A manutenção é um elemento de custeio, né? Então, um galpão vai te custar em três momentos diferentes: ele vai te custar o custo de oportunidade do capital. Ele vai te custar a depreciação e ele vai te custar ainda a manutenção. Nós vamos ver isso como é que aparece no esqueleto mais adiante, tá? Não se preocupem, vão parecer até repetitivo. Às vezes o pessoal me avaliou como repetitivo mesmo. Mas sei lá, prefiro ser repetitivo e a gente ter certeza que está
entendendo bem do que às vezes passar, ah, isso já foi falado e vamos bola para frente e aí a gente sai daqui sem fixar bem isso, tá? Então, sobre o capital, fica bem claro, fica bem fácil até a gente conversar e explicar que há esse custo de oportunidade. Sobre o trabalho, aí já geram dúvidas, porque o custo de oportunidade do trabalho, eu estou falando do empreendedor, o cara que é o dono lá da fábrica de queijo, o cara que decidiu agora eu vou plantar brócoli, ou decidiu agora eu vou plantar pitaia, entendeu? Ele é o empreendedor, ele que vai investir o dinheiro que ele tem nesse negócio, e portanto vai ter lá o custo de oportunidade do capital, mas. Ele é que vai contratar os funcionários, ele que vai comprar os equipamentos, ele que vai fazer os investimentos todos e vai gerenciar o negócio, tá? Então, num primeiro momento, não tem um salário para essa pessoa, para o empreendedor, para o idealizador do negócio, certo? Mas tu está gastando muita energia tua, conhecimento e tempo que deveria ser remunerado. Vocês estão entendendo? Vamos dizer, ah, eu vou montar meu negócio de aplicação de agrotóxico com drones, tá? Então, tu vai gastar bastante tempo, primeiro pensando no negócio, né, planejando ele, escrevendo, fazendo os cálculos, as previsões, as projeções. Depois, tu vai escolher os melhores equipamentos, tu vai gastar tempo, não, qual é o melhor drone, vai estudar os fornecedores, vai ver qual é o mais eficiente para o teu negócio que tu está bolando, né? Depois tu vai usar o capital na melhor forma possível. Que capital é esse? Ah, mas eu não tenho nada. Bom, tu vai pegar emprestado com o teu pai ou vai pegar emprestado no banco, vai fazer um financiamento daquele projeto. Pode ser feito. Hoje existem financiamentos de custo baixo, dá para fazer isso. Mesmo que eu esteja descapitalizado, eu posso começar um negócio de aplicação de agrotóxico com drone. Né? Eu ponho minha ideia, apresento para o banco lá dentro de uma linha de financiamento. E tem chance de ser aprovado, né? Porque principalmente depois de formado lá, tu vai ter teu diploma, já é uma segurança e por aí vai, tá? Mas como é que remunera o trabalho desse empreendedor, desse idealizador? Isso já gera dúvidas, certo? Porque tu poderia dizer assim, ah, inclusive a gente fez trabalhos interessantes, teve um trabalho aqui que foi analisado um pomar de banana. E a pessoa, o idealizador, o dono do pomar, ele até antes de trabalhar com esse pomar dele, ele era empregado. Ele era empregado. Tinha um salário como empregado numa empresa. Então, nesse exemplo, a gente usou o salário que ele ganhava como empregado lá como custo de oportunidade do trabalho dele. Então, nós contabilizamos isso como custo de oportunidade do trabalho. Ele era empregado lá. Então ele optou, disse, ah, encheu daquele trabalho, não queria continuar com aquele trabalho, muito monótono, não deixava ele crescer, sei lá, imagine o motivo, né? E aí ele sai daquele trabalho, ganhava 2.500 por mês, e agora ele resolveu empreender, ser um agricultor na cultura da banana. Então, o custo de oportunidade do trabalho dele, de gerenciar, de implantar, de pensar, planejar, projetar o negócio, é o salário. Entende? Mas isso o que eu quero dizer para vocês é que esses custos aqui geralmente não são custos contábeis. Esses não são contábeis. Os próximos que a gente vai estudar, óbvio que o custo do agrotóxico, a depreciação do galpão, a depreciação do trator, são custos contábeis. Inclusive, eu vou mostrar na contabilidade como eles são considerados, tá? Mas esses não são contábeis. Por isso que lá naqueles primeiros slides, deixa eu voltar aqui. Em algum eu falo aqui, ó. Aqui eu falo de custos reais, ó. Esses custos reais seria a mesma coisa que custos contábeis. Por que que então existe essa outra situação aqui que é acima dos lucros reais ou dos lucros contábeis? Porque aqui nós estamos considerando também o lucro de oportunidade, do custo de oportunidade, né? Esse aqui, do capital da terra, que eu não coloquei do trabalho, poderia estar colocado, não coloquei justamente porque gera essa dúvida, como esse exemplo que eu dei, né? A pessoa pode fazer a contabilidade sem considerar.
Só que isso é muito variável. Tu pode colocar, não, eu vou botar a remuneração do empresário, um salário mínimo. Ou então, o que que seria mais lógico? Se eu estou montando um negócio, seja um desses que eu exemplifiquei para vocês, pode ser o carrinho de cachorro-quente, ou pode ser o escritório lá de pulverização de agrotóxicos com drone, eu quero lucrar o máximo possível. Eu não quero ganhar um salário mínimo, eu não quero ganhar o 2.500 que eu ganhava na empresa. Eu quero ganhar mais que o ministro do Supremo Tribunal. Quero que valha a pena a minha dedicação. Então, tu pode dizer, não, todo o lucro limpo que a empresa der, eu vou considerar como meu salário. E aí, disso eu faço o que eu quiser. Pode ser assim também. Por isso que ele não é um lucro contábil. Eu não tenho como contabilizar isso na contabilidade da empresa. Certo? Então, eu posso... Ah, todo lucro vai ser o meu salário. Ah, eu estou lucrando 30 mil por mês nessa empresa. Beleza, esse é o teu salário. Pode ser. Tá, mas o que não dá para deixar de considerar é que existe um custo de oportunidade do trabalho do empreendedor. Esse, né, a gente não sabe quanto vai ser. Pode ser o salário mínimo, pode ser o salário que ele ganhava fora ou que ele poderia ganhar fora. Por exemplo, uma coisa que vocês podem pensar é o seguinte: a Coperj abriu essa semana em São José dos Ausentes a loja e ano que vem vai abrir em Bom Jesus. Já tem o terreno, tinha a placa, roubaram a placa. Eu vi ele falando agora de manhã. Das futuras instalações da Coperja, né? E a gente diz que essa placa roubaram. Bom, mas não importa, vai ter a Coperja em Bom Jesus também, de qualquer maneira. Que um agrônomo recém-formado lá pode pensar? Ó, tem uma proposta de trabalho na Coperja, salário tal, vamos dizer 5 mil, né? Ou eu posso montar meu próprio negócio de drones, ou vou plantar brócolis, ou vou aumentar, fazer uma queijaria artesanal com nomenclatura lá, com uma que vai chamar a atenção do pessoal, vai ter uma clientela específica própria, né, especial, vai ser um queijo diferenciado, né? Oi? Queijo com sabores, beleza. Ainda bem que pode queijo com sabor, porque o STF decidiu. Eu mostrei para você, já ele decidiu que cigarro com sabor não pode. Gastou muito do nosso dinheiro em várias reuniões para decidir que é proibido cigarro com sabor. É por isso, volta e meia, eu falo do STF, porque assim, é uma piada, né? É uma piada. É, eles ganharam tudo aquilo para se reunir e decidir se o cigarro pode ter sabor ou não. Assim como o queijo pode ter. Se tem cliente que consome o queijo com sabor e vai pagar mais por isso. Vamos fazer, por que que alguém do governo ou da esfera, né, estatal tem que vir se meter no mercado, né? Na relação livre e justa entre as pessoas? Não poderia acontecer. Mas bom, vamos adiante. Estão entendendo? Então, o custo de oportunidade, tanto do trabalho, que não está aqui, não está aparecendo aqui, eu poderia ter colocado, né, num. Esses slides já estou aproveitando o tempo, não sei por quê, mas de qualquer maneira gera a nossa discussão, tá? Ele pode ser contado de diversas maneiras. A questão é que ele não deve ser esquecido, tá? Na contabilidade de uma empresa, não entra. Não entra como custo de oportunidade, ele entra como fosse um salário lá embaixo, ó. Custos, outros custos. Está aqui embaixo. Ó, mão de obra. Mesmo sendo uma mão de obra especializada, vocês vão encontrar na empresa lá o Prolabore. Prolabore é a remuneração dos altos executivos, do presidente, dos diretores, né? Tá? Então, não é uma mão de obra do cara que está na fábrica lá apertando os parafusos. É dos, mas tem um custo aqui que é o Prolabore. Certo? Está contabilizado na contabilidade. Na empresa rural, aí que eu estou falando, ele pode entrar aqui como mão de obra do empreendedor, colocar lá que teu salário é um salário mínimo, ou que é 4 mil ou 5 mil. Ah, se eu fosse trabalhar na nova loja da Coperja que me ofereceu, eles me ofereceram 5 mil de salário. Então, eu vou colocar meu Prolabore como 5 mil, que é o que eu receberia numa situação semelhante, numa outra opção que eu tinha. Por isso que fala custo de oportunidade, né? Mas aí ele pode entrar aqui. Por isso que eu disse que por isso que o trabalho eu não coloquei aqui, porque ele pode estar aqui. E aí vem o da terra também. Também gera dúvidas. Se eu disse que o do capital não gera dúvidas,
O do trabalho gera dúvidas e o da terra gera dúvidas também, porque pensa o seguinte: eu tenho a terra e vou então plantar ou criar alguma coisa, certo? A terra é minha, sempre foi da família, terra é minha, e aí eu vou fazer a contabilização do que eu preciso: cerca, a vacina, o bezerro, sei lá, tudo que eu preciso. Oi? Exato, essa é a referência. Muito bem, já foi lá na frente. Você está lá na frente já. Entendeu? Tu pode pensar assim: ah, se a terra é minha, eu vou fazer todos os cálculos, né, de tudo que eu preciso, mas eu não tenho custo com a terra. Certo? E aí eu não vou contabilizar. Errado. Eu tenho que contabilizar. Porque vão imaginar que eu não tenho a terra e eu queira fazer toda a mesma ideia, o mesmo projeto, tudo igualzinho: cerca, bezerro, vacina, tudo, e eu não tenho a terra. Qual a alternativa? Arrendar a terra. E aí, se eu arrendar a terra, não tem como escapar, eu tenho um custo forte dentro da minha planilha, vamos dizer, de custos, né? Eu vou ter um custo aqui direto de arrendamento da terra. E se a terra é minha, aí eu não conto como? Aí o custo de produção vai estar disfarçado. Se eu comparar lá, dois produtores lá de gado, né? De gado para corte. Um paga arrendamento, a terra não é dele. O outro, a terra é dele. Um não conta o custo da terra e o outro obrigatoriamente conta porque ele tem o arrendamento. Óbvio que o custo, um vai ficar o quilo da carne muito mais caro, ou arroba que seja, né? Porque um está contando o arrendamento, o outro não está. Então, mesmo aquele que é o dono da terra, ele tem que contar o custo de oportunidade da terra. De que maneira? Através de um paralelo com o preço do arrendamento na região. Então, tu vai colocar aqui, ó, o custo de oportunidade da terra, o arrendamento. Quanto cada hectare renderia se eu arrendasse lá pelo preço médio que os meus vizinhos fazem? Ou que terra parecida com a minha rende? Certo? Então, eu vou colocar aqui. Agora, veja bem. Tanto o custo de oportunidade de capital como das terras não são custos contábeis. Se eu tivesse, se fosse uma empresa, se é uma empresa, tipo vamos lá, as que tem lá em cima, a Sanja, eu sei, São Joaquim, a cooperativa, né? A Randon, não tem a Randon lá também? A Skill, isso. Aí é o seguinte, na contabilidade da Skill, na terra que é da Skill, talvez eles arrendem algumas terras também, mas ela tem terra própria, não tem? Deve ter. Na terra, na contabilidade da Skill, não entra o custo de oportunidade, porque não é um custo contábil. Ela não coloca lá o custo que se fosse o arrendamento. Ela não coloca. No programa Rural Pro, não tem lá algum lugar para eu colocar o custo de oportunidade da terra. Não tem. Aí o que eu sugiro para a gente colocar lá, quando a gente colocar no Rural Pro? Coloca como se a terra fosse arrendada. Aí entra. Só que o que o cara pode considerar, e no final, quando ele vê que o negócio está dando lucro, ele diz, ah, e o lucro ainda é melhor que isso, porque eu tenho um custo ali que não está saindo do meu bolso, que é a terra que é a minha. Aí tu vai imaginar, não, o meu negócio está indo bem e ainda está um pouco melhor, porque aqui, onde aparece lá que eu vendo por 5 e meu custo é 4, naquele custo 4 está um pouquinho contando o arrendamento, que eu não estou fazendo porque a terra é minha. Então eu estou ganhando o arrendamento também ali. Nós vamos contabilizar. Numa empresa de contabilidade oficial, esse não é um custo contábil, como eu estou dizendo ali, ó. Os custos contábeis, eles começam aqui, abaixo da depreciação. Esses são custos contábeis. O custo de oportunidade não é o lucro de oportunidade, o custo de oportunidade não é contábil. Mas para nós é muito importante a gente considerar. Viu? Aí, nesse aspecto aqui, a nossa contabilidade rural, ela é um pouco diferente de uma contabilidade que um contador vai fazer para uma empresa. Porque a Skill é uma empresa constituída, ela tem que fazer uma contabilidade, publicar os balanços e tudo. E a gente pode ir lá revisitar os balanços deles e a gente vai ver que não tem isso aqui. O que pode ter é que se alguma terra, uma fazenda lá, eles arrendam, vai aparecer aqui, arrendamento da fazenda tal. Aí entra. Veja que isso já disfarça um pouco o custo de produção. Eles têm que fazer essa contabilidade por exigência da lei, certo? Porém, para tu saber o custo de produção de cada quilo de maçã, aí a história é outra. Aí eles podem
internamente, usar um programinha que nem o nosso, ou fazer no Excel, ou fazer na folha do caderno, não importa. E aí podem até considerar o que, que seria se a Terra está se pagando, por exemplo. Aí tu coloca aqui o custo de oportunidade da Terra. De que maneira? Aí o Cristiano já matou a charada antes mesmo da gente começar a falar, que é fazer um comparativo, né, com o arrendamento ali na região, com a terra próxima, né? Com vizinhos, com outras terras com as mesmas características. Bom, vocês entenderam, né? E aí vem nossos slides, tem muita coisa aqui dizendo, tipo, por que que é importante fazer o planejamento com custo de produção, né? É muito slides, tá, gente? Como eu propus aqui, como eu propus fazer uma coisa mais objetiva com vocês, eu estava procurando, mas não vou achar aqui no meio, não separei antes, que é o resultado de uma pesquisa com produtores rurais, de por que que eles não fazem ou têm tantas dificuldades ou se negam, né, a fazer a contabilidade rural do seu custo, da sua propriedade, né? Porque uma propriedade familiar, por exemplo, não precisa fazer contabilidade, por regra, não precisa fazer nada. Mas é muito recomendável que se faça essa avaliação, essa apuração, para saber se ela está sendo, assim, lucrativa nas iniciativas, nas várias iniciativas, nos vários produtos e serviços que ela produz. Depois do intervalo, lá, quando eu achar, eu mostro para vocês, tá? Vamos adiante, então. O que que eu queria mostrar? Então, o que eu estava falando para vocês, e esse artigo aqui, ó, de 1976, é conhecido como o artigo do Matsunaga. Não sei se vocês já ouviram falar nesse nome, Matsunaga. É do Instituto de Economia Agrícola, então ele tomou a frente dessa questão do custo de produção agrícola, porque é uma ciência bem recente. Vocês viram, ó, esse artigo aqui é de 76, e basicamente ele é o marco do momento em que isso começou a ser mais estudado, mais detalhado aqui no Brasil. Mesmo que é uma coisa bem recente mesmo, certo? Por quê? Por que que esse artigo, e eu vou colocar ele no Siga também para vocês, para quem tiver interesse em ler, tá? Ele tem 17 páginas só, mas esse artigo ele conta uma história muito interessante, que é o seguinte: se usava essa metodologia de custo de produção importada de outros países, onde se considerava, sem sombra de dúvida, os custos de oportunidade, esse que nós estamos falando, custo de oportunidade da terra, do capital e do trabalho. Então, esse é o método, então vamos adaptar ele aqui no Brasil, faziam os métodos e chegava ao custo de produção. E eles divulgavam, e isso ainda hoje é feito, né? Se vocês forem na página do IRGA, vai encontrar lá custo médio de produção do arroz. No IRGA, é uma estimativa que o IRGA, o Instituto Rio-Grandense, não sei o que, de pesquisa no arroz, faz. Tá? Isso a gente vai encontrar pelo Brasil inteiro, vários órgãos fazendo o cálculo, projeção do custo de produção de determinado produto. Vocês vão encontrar do que quiser, vão encontrar. Alguns mais elaborados, mais oficializados, e outros mais a nível, assim, ainda de estudo, de pesquisa. Mas o que que eles viram e apresentaram nesse artigo? Que era usada essa metodologia do exterior, de considerar todos os custos, inclusive os custos de oportunidade, que há pouco a gente estava conversando aqui, e que sempre dava um custo maior do que o preço de venda dos produtos no mercado. Então, eles calculavam o custo de produção do ovo, aqui tem um exemplo, no artigo tem um exemplo, que o custo de produção do ovo, e aqui é em cruzeiros, então nem adianta também olhar o valor, mas vamos dizer, eles olhavam que o custo de produção do ovo era vamos dizer, um cruzeiro. Depois, quem tiver interesse, lê o artigo. E lá na Ceasa, nos mercados, era vendido a tipo 80 centavos. Eles faziam isso para os outros produtos também.
Para carne de frango, carne de gado, para, sei lá, para maçã, para batata, para cenoura. E quase em todos os produtos davam uma situação parecida. O custo de produção que eles usavam, a metodologia lá era X, né? A metodologia importada, considerando todos os custos, inclusive os custos de oportunidade. E no mercado, o produto estava sendo vendido por menos do que aquilo que eles apuravam. E pela lógica, então, todos esses agricultores tinham que quebrar. Em um, dois, três anos, em 5 anos, eles tinham que quebrar, porque estavam vendendo menos que o custo de produção. Mas, ao longo dos anos, eles viram que os produtores se mantinham. Se mantinham. Então, tinham o quê? Não eram os produtores que estavam errados, né? E nem o mercado como um todo. Tinha um erro na metodologia, né? Porque o produtor, se tivesse errado, ele em 2, 3 anos, ele abandonava o negócio e o quebrava. Não tem como, né? Então, é que ele ia. Se o negócio, se o queijo lá não está dando lucro, ele vai até que diz, ó, não dá mais. Parou, vou ter que fazer outra coisa, né? Tu não vai ficar pegando dinheiro emprestado, né, com a família, no banco, e dizer, não, quero continuar produzindo queijo. Se tu tá perdendo dinheiro mês após mês, ano após ano, vai ter um momento que tu diz, não dá mais. Certo? E é isso que está contado nesse artigo. E por que que eu estou falando isso para você? Porque foi emblemático. A partir daí, eles fizeram um ajuste na metodologia e criaram o conceito de, preste atenção, custo operacional. Já ouviram falar? Era um daqueles custos que estava escrito lá. Já deve ter ouvido essa expressão, custo operacional. Certo? Já ouviram falar nisso? Então, a partir daí, eles criaram o conceito de custo operacional que deixa fora os custos de oportunidade. O custo operacional deixa fora o custo de oportunidade. Pelo menos do capital fixo, da terra e do trabalho do empreendedor. Porque era isso que fazia o agricultor continuar, né? Ele já tinha a terra dele, ele não considerava o salário dele, né? E nem considerava o juro do dinheiro que ele empatou no negócio, que ele comprou um trator, que ele comprou uma caminhonetinha para levar os produtos e que ele construiu um galpão. Ou que ele investiu lá para fazer as curvas de nível, por exemplo, tudo isso. É uma benfeitoria que ele faz e que custa dinheiro. Tá? Então, uma cerca, uma curva de nível, um sistema de irrigação, tudo isso tem lá o custo de oportunidade, que a gente vem falando até agora. Só que, se tu não contabilizar isso, mostra lá que ele se mantinha viável. Entende? Por isso que ele não é considerado um custo contábil e por isso que os custos de oportunidade não entram no custo operacional. O custo operacional é só aquilo que realmente eu preciso para produzir ali. Claro que isso gera muita discussão, dizer, mas como que não vai contar o custo da terra? Ele vai contar se for arrendado, se não for, não conta. Entende? Mas foi a solução que eles chegaram, esse pessoal aqui, esses autores do Instituto de Economia Agrícola, para adaptar a metodologia para o que acontecia na prática, entende? Porque os produtores continuavam produzindo ovo, cenoura, frango, tudo que eles avaliavam continuava sendo produzido. E pelo cálculo deles, eles projetavam que o agricultor ia quebrar e não quebrou. Certo? Por quê? Porque não entrava lá o custo de oportunidade. Então eles criaram esse novo conceito. Esse conceito é, vamos dizer assim, é bem brasileiro mesmo. Ele está nesse artigo aqui, de 2012, ó, onde eles fazem uma releitura, uma atualização, tá? É do Instituto de Economia Agrícola ainda, e tem um momento que eles mostram aquilo que eu falei, chamei para vocês, que seria o esqueleto, né? Acho que dá para ver aqui, ó. Ó, o esqueleto do que é o custo operacional. Tá? E no custo operacional não aparece aí o custo de oportunidade da terra, do capital, do trabalho. Tá? O que existe, sim, vocês vão ver que ainda existe um juro, porque lembra que custo de oportunidade eu falei para vocês que é sinônimo de juro. Até pedi, eu estava no vídeo na semana passada, então, né? Eu pedi lá que vocês me falassem, repetissem.
Que custo de oportunidade é juro? Certo? E custo de oportunidade é sinônimo de juro. Aí você vai dizer, ah, professor, apareceu um juro aqui. Sim, mas é o juro do material de custeio, do equipamento de custeio. Esse sim, tu tem que fazer ainda um custo de oportunidade, que é um juro. É o custo de oportunidade, tipo aquilo que eu estava falando para vocês. Comprou adubo, comprou agrotóxico, comprou semente e guardou por uns dias. Tudo que está guardado por um dia, dois ali, eu podia ter deixado um dia a mais no Tesouro Selic. Vocês estão entendendo? Porque o Tesouro Selic, eu não acabei de dizer há uns minutos atrás que ele é um gráfico reto, assim, uma linha reta que só sobe, que a gente olhou hoje, que é 10.992, e amanhã vai ser 10.993. Por curiosidade, olhem, amanhã vai estar um centavo, ou um real, ou dois mais alto. Certo? Sempre. Então, quando eu compro o adubo hoje e só vou usar daqui a 2 meses, eu tenho que ter assim planejado muito bem isso. Eu tenho que ter lá umas boas informações, uma boa projeção de que o adubo vai aumentar, então já vou comprar agora porque vai sofrer um aumento, vamos dizer assim. Então isso. Agora se você não, se eu estiver pensando só, eu vou comprar o adubo já que eu vou precisar daqui a 2 meses, então já é uma coisa menos para me preocupar se eu já tiver o adubo aqui. Bom, mas se eu comprasse o adubo daqui a 2 meses e tivesse deixado no Tesouro Selic, eu teria ganho um rendimento ali, até o dia de eu usar o adubo. Ou, se eu compro todo o adubo da safra e, de repente, eu poderia comprar ele escalonado, de acordo com o que eu for necessitando. Claro que o just-in-time, aquilo que os japoneses inventaram nas fábricas de automóveis, inicialmente na Toyota, e hoje todas copiaram, de eu só ter o pneu, a bateria, o filtro, na hora que eu estiver montando o carro, sem ter estoque, isso seria ideal se eu tivesse na agricultura também. Mas nem sempre dá, né? O agricultor, ele geralmente compra o adubo todo que ele precisa para aquela safra. Se ele pudesse comprar só na hora que precisa, semana que vem tem uma aplicação de nitrogênio, tem que comprar ureia. Então, se ele tivesse segurança de que ele vai ter o produto fornecido no momento que ele quer, sem muito solavanco nos preços, talvez chegue um momento que a gente faça isso, copiando o que as fábricas de carro fazem. Eu ter o adubo só na hora que eu preciso. Fala, Ronaldo. Claro, tem que considerar os outros custos do transporte, né? Porque, e o teu tempo, do funcionário que tu vai lá mandar buscar, e o desgaste do carro, o funcionário que tu precisa para carregar, picado. Claro que isso tem que contabilizar tudo. Então, para alguns, talvez tu consiga adaptar alguma coisinha. Para outro que é mais distante e tal, e que quer garantir que não vai faltar o adubo. Então, para cada caso, um caso. Por isso que vocês estudam, né? Justo para fazer as melhores escolhas. Porém, o que a gente está falando aqui é que não pode deixar de considerar que existe um juro. Se eu comprei o adubo e ele está aqui, esse dinheiro do adubo que eu comprei podia estar rendendo. Então, e esse entra até no custo operacional, o juro do custeio. Por quê? Porque muitas vezes tu não faz isso com o teu dinheiro. Tu pega dinheiro emprestado, um financiamento de custeio. Esse é o nome do financiamento de custeio. E tu paga juro para aquele financiamento. E o juro faz parte do custo operacional. Então ele vai entrar tanto se for um financiamento como se for um custo de oportunidade a partir de um dinheiro que seja teu, tá? Isso o Rural Pro calcula sem problema nenhum. Ele calcula isso. O que ele não calcula é o custo de oportunidade da terra que eu falei, tá? Isso ele não calcula, por isso a minha sugestão é colocar como um arrendamento. Como tu lembrou lá. Mas lembrar que a gente vai estar fazendo no método completo. Inclusive, então nós não vamos estar fazendo só o custo operacional, mas vamos estar fazendo o custo total. Eu vou mostrar depois pela metodologia da Conab, que ela é muito parecida. Tá? Aí seria. O que que vem depois do custo operacional? Vem eu somar aqui mais o custo de oportunidade do capital. O custo de oportunidade da terra e o custo de oportunidade do trabalho. Certo? Somado esses três, então eu tenho aqui o custo total. Mas vamos ver que na metodologia da Conab isso aparece. Tá?
Por que que eles segmentaram e criaram esse termo custo operacional? Porque antes não existia esse subtotal aqui. Isso aqui é como se fosse um subtotal dos custos, né? E justamente está explicado naquele artigo ali de 1976, quando eles viram que o que acontecia na prática era diferente do que eles teorizavam. Eles passavam. Isso foi muitos anos até eles se darem conta disso. Então, hoje a gente está em outro patamar. A gente é só ler o artigo e entender ou entender a história, né? Essa história que eu estou contando para vocês. Aí, pô. Só que até eles descobrirem isso foi muito tempo. Foi bastante bate-cabeça e bastante também, tipo, descredibilização. Eles perderam a credibilidade. Tinha um Instituto de Economia Agrícola, como a gente tem o Instituto CEPA aqui vinculado à IPAGRE, que faz esses levantamentos e esses estudos. Claro que eles estão num outro patamar, eles sabem isso, então eles conseguem adequar. Mas imagina se tu constantemente estivesse publicando que o custo de produção de tal produto é esse, ele é maior do que o preço de mercado e que se aquele meu cálculo tivesse certo, todos os produtores já estariam quebrado. Tá? Então, esse material aqui do Instituto de Economia Agrícola está lá no SIGA para vocês. O mais importante é esse esqueminha aqui, que mostra o que que é o custo operacional. Então, é bem tranquilo, né? Veja que ele tem, ó, custo operacional efetivo e o custo operacional total, onde entra aqui, ó, depreciação de máquinas, juros de custeio e contribuição social, que é o tipo um imposto, tá? Eles chamam de contribuição social, mas na verdade é, se tu não pagar, tu é um criminoso. Então, é um imposto. E o que difere é que esse aqui, a depreciação, juros e contribuição social, a contribuição social é um desembolso, sim. Mas a depreciação e os juros pode ser que não seja um desembolso. Tu não tem que tirar naquele momento para pagar. E isso a gente vai ver agora quando começar a detalhar a depreciação, é um elemento que engana muitos agricultores. Coisa que a gente já deu uma conversada aqui, tipo, se eu não preciso tirar do bolso da carteira para pagar a depreciação do trator, aquele dinheiro sobrou, aquele dinheiro entrou na propriedade, né? Fez parte do o cálculo do custo de produção e sobrou na mão do agricultor. Se ele não tiver clareza, nitidez de que ele tem que fazer uma. As empresas têm nitidez disso, tanto é que isso é um custo contábil, isso aparece na contabilidade da empresa. Uma conta no banco separada para depreciação, que é tipo uma reserva para comprar o equipamento novo quando aquele tiver velho e não tiver mais atendendo. Pode ser que isso escape para ele, né? Sobrou dinheiro, ele diz, ah, vou torrar tudo. Ele tem o trator. Trator ele comprou novo, só que depois de uns 15 anos o trator não presta mais para ele, e aí ele não tem a reserva, não tem o dinheiro para comprar um novo trator. E a depreciação é justamente isso, é uma reserva anual que se faz para que ao final da vida útil do equipamento tu possa comprar um novo equipamento. Então ele tem que ser tipo a poupança dos netinhos, sabe? Como um avô faz a poupança dos netinhos, para deixar alguma coisa para os netinhos. Então, tu tem que fazer a depreciação, é uma reserva de valor, para depois poder comprar um novo trator e a atividade se manter viável. Vamos ver no metodologia da Conab. Esse material aqui também está na. Esse aqui tem 21 páginas, também eu coloquei no SIGA lá para vocês. Apesar de ser facilmente encontrado na internet, eu fiz essa seleção dos melhores materiais. Ah, e tem o seguinte, tudo que a gente está vendo aqui está, assim, praticamente, metodologicamente, é usado da mesma maneira no programa Rural Pro, certo? A única questão é que eu falei é que não tem lá o custo de oportunidade da terra, que daí tu pode colocar como se fosse um arrendamento. Então, tudo isso a gente vai ver melhor usando o programa depois. Então, aqui eles mostram diferente, ó, não é aquele esqueleto, né? Aquele esqueminha como era, como
como é o do Instituto de Economia Agrícola. Então, ele começa relacionando todos os custos ali, ó, os custos variáveis. Depois entra despesa financeira, entra aqui, ó, certo? Os juros, mesma coisa, tá? É o custo de oportunidade do capital de custeio, tá? Isso aqui é só do capital de custeio, não é do capital de investimento. E depois, aqui, ó, custos fixos, como as depreciações que a gente falou, então, benfeitorias, instalações, máquinas, equipamentos, encargos sociais, impostos. Tem a manutenção periódica, que é diferente da manutenção emergencial, né? Então, vou ver se eles colocaram aqui. Não, não está aqui, ó. Operações com máquinas. Isso aqui pode ser muito mais detalhado também, não tem problema. Ó. E aí ele chama, ó, custo operacional, porque hoje não há mais dúvidas com relação a isto. Custo operacional, o A mais B. O que é o A mais B? Custo variável mais custo fixo. Tranquilo, né, pessoal? Só que aí ele entra com esse termo aqui, o custo total, aquilo que eu tinha desenhado e acabei de apagar. Na Conab ele mostra que, ó, se tu quiser ir além do custo operacional, então tu pode contabilizar o custo total, aonde tu acrescenta o custo de oportunidade da terra e do capital. E poderia ser aqui do trabalho também, desde que do trabalho nem a Conab colocou, porque do trabalho do empreendedor, provavelmente ele vai considerar aqui como um salário, mão de obra assalariada aqui. Certo? Mas a Conab, o que que a Conab traz de diferente então do Instituto de Economia Agrícola? Que são as duas referências que a gente tem no Brasil. Tá, pessoal? Para a gente ficar bem tranquilo. São as duas referências que a gente tem no Brasil. É que a Conab, ela não acabou com a ideia do custo total. Só que ela segmentou, ela mostrou lá, custo até aqui é custo operacional. E a partir daqui é o custo de oportunidade. Então aí soma-se eles e nós temos o custo total. Ele te deixa a opção. E ó, quer considerar só o custo operacional? Quer parar por aqui? Pode parar por aqui, não tem problema. Enquanto que o Instituto de Economia Agrícola, ele só vem até aqui e explica no artigo por que que ele só vem até ali. Custo operacional. Então, vocês estão vendo que na verdade, ele começa a simplificar, né? Isso aqui não é difícil, né? Parece uma coisa. Imagino até que talvez vocês tenham estudado isso em alguma outra matéria. Eu não imagino assim, talvez no ensino médio, dependendo do ensino médio que vocês fizeram, tenham tido contato com isso. Né? Quem fez o técnico agrícola, não sei o quanto lembra, se estudou, porque eu não trabalhei esses conteúdos no técnico agrícola, eu fui professor do Ronaldo, do Patrick, né, Patrick? Do irmão do Gerceu também. Mas não com a parte de administração, até onde eu lembro, não. Eu só vim cobrir um dia as férias da professora Juliana. Então, vocês tiveram aula com o professor Minucci, com a professora Juliana, foi? Como? Ah, com o professor Renato e tal. Eu não fiz técnico em agropecuária, eu já falei técnico em contabilidade, tal. Algumas dessas coisas eu já vi lá no meu curso técnico, certo? Então, para alguns de vocês, que eu quero dizer, esses termos não são completamente novos, né? E para algum, de repente, você pode dizer, ah, eu sei tudo, eu já sei. Então, mas de qualquer maneira, está dentro do nosso plano aqui. E é um campo, aqui sim, eu tenho que dizer, é um campo ainda muito aberto para o trabalho do agrônomo. Porque, vou dizer para vocês, tem agrônomo especializado em tudo, que entende muito disso e daquilo, da lavoura, de fio a pavio, mas da parte financeira, administrativa, geralmente há falhas, há desconhecimento. E nas propriedades rurais, aí não tem dúvida, é um campo ainda onde ela pode progredir muito, há muito espaço de crescimento, de aperfeiçoamento, de conhecimento, de incorporação de conhecimento, certo? É um espaço ainda que permite bastante crescimento dos profissionais.
Então, metodologia da Conab, metodologia do Instituto de Economia Agrícola são praticamente idênticos. O que muda só é aqui que na Conab eles segmentaram, mas não deixaram de fora o custo de oportunidade e contabilizam então como custo total. Perguntas, pessoal, até agora? Comentários? Acho que aqui tá ok. Não vou avançar mais, porque era a ideia de falar sobre custo de oportunidade, era isso daí. E aí nós vamos partir para os custos fixos agora. Eu tinha curiosidade de achar que ainda aquela lista de motivos que os agricultores responderam numa pesquisa de por que que eles não fazem a contabilidade. Mas vou ficar devendo para vocês. Tá aí no meio desses slides, mas são muitos e eu queria tornar a nossa conversa mais dinâmica. Então, vou fechar essa sequência aqui e nós vamos falar de depreciação. Essa sequência aqui de slides, eu ainda vou colocar no Siga, não coloquei. Deixa eu ver se eu tenho uma coisa ilustrada aqui para vocês. Aí só tem até 2019. Eu não sei se eu procurar agora nesse endereço eu vou encontrar, tá? Mas não tem problema. Eu vou começar esse tema da depreciação com esse exemplo e depois a gente faz a nossa pausa e retorna com os conceitos e com os exemplos de cálculos e tudo mais. Quando a gente faz o cálculo de depreciação, que é contábil, como eu disse, uma empresa, um contador faz, é obrigatório contar a depreciação. Quando o agricultor faz, vocês vão ajudar quando a gente usa o Rural Pro para fazer a contabilidade, e usa para fazer a contabilidade da depreciação, a gente está fazendo uma previsão, uma projeção. Um planejamento de depreciação. Certo? Tipo aquele exercício que a gente fez no primeiro dia de aula do Barbante. A Lilian não estava, mas tu assistiu o vídeo, tu viu que deu resultados bem interessantes, né? Mesmo com uma amostra pequena, a gente teve resultados bem interessantes, mostrando que aquilo que se planeja pode não acontecer. Geralmente não acontece, né? A gente faz um plano de determinada coisa. Alguma coisa acontece e muda o planejamento. E a gente faz o planejamento com as informações que a gente tem no momento, com as informações que a gente tem hoje. É com isso que a gente faz. Então, nada nos garante que o planejamento vai se concretizar. E nada nos garante que a depreciação vai acontecer conforme eu coloquei no plano de depreciação. Mas eu tenho que fazer um plano de depreciação. Aqui é um exemplo que eu estou mostrando. O que aconteceu com a depreciação real de um automóvel, que é bem diferente do que se eu planejar a depreciação do carro agora. Vamos dizer, eu vou lá na Dimasa, compro um carro e vou fazer o plano de depreciação. No plano de depreciação vai acontecer um valor uniforme, né? Ou vai ser uniformemente decrescente, ou vai ser o mesmo valor. Se eu usar a depreciação mais comum é a chamada depreciação linear. Deprecia o mesmo todos os anos. Então, eu compro um carro ali de 60 mil, eu julgo que ele vai ter uma vida útil de 10 anos, então a depreciação dele é 6.300 por ano. 63 mil vai ser 6.370 por ano. Processo linear. E em 10 anos, acabou a vida útil do carro. Esse método linear, vocês de cara já podem concluir, vocês dizem, ah, não precisava vir para aula para ver que esse método não é o melhor para um carro.
Porque o carro, todo mundo sabe que o carro desvaloriza mais quando é novo, nos primeiros anos. No primeiro dia, na primeira hora. Tipo, eu compro um Gol lá na de Mazda, 60 mil, vou lá, compro um Gol. Não compro mais 60. O mais baratinho, 70. Estamos ferrado, né, Patrick? Então, 70 que seja. Vou lá, ah, eu quero um Gol 1000, sem ar, sem nada, sem espelho, sem tapete, sem vidro, sem pneu. Exagerei, não. Mas é, até o. Eu falo porque eu tirei um Gol lá no de Mazda. E o Gol veio sem um espelho do lado direito, porque não era lei, só tinha que ter espelho do lado esquerdo. O Gol veio só com uma luz de ré, porque só uma luzinha era o suficiente, não precisava as duas. Para a luz de ré, se tiver uma, aí eles, no, a fábrica, nesse Gol que eu comprei, ela, tipo, eliminou tantos custos que tirou um espelho de um lado, tirou uma lâmpada de ré. Esse foi em 97, tá? Hoje não tem mais isso, hoje tem lei que obriga a ter o espelho, mas eu tirei um Gol em 97. O único carro novo que eu tirei na minha vida, um carro zero, foi um Gol lá. Depois eu vi, comecei a estudar mais, vi que não era um bom negócio comprar um carro novo. Né? Mas, tipo, não tinha tapete, então já tinha que comprar o tapete, porque o tapete tinha que pagar mais, mas não tinha nada, tá? Tu tira o Gol hoje, de acordo com os dados ali do Patrick, você tá ali, 70 mil, tirou da agência, deu uma volta na quadra ali e botou uma placa, parou num terreno e botou uma plaquinha para vender, ele já é um carro usado. Tu não consegue mais vender por 70 mil. Ele já perdeu ali só de tu tirar da loja uma boa porcentagem do valor, tá? Uma boa proporção mesmo, tá? Tipo, tu não vai vender por 69, não vai vender por 68, porque comprar de ti por 68, o cara vai dizer, não, mas na loja é 70 e eu tiro ele como zero, né? Vem um certificado lá que eu tirei zero. Se eu comprar de ti, vai aparecer que eu sou o segundo dono, que o primeiro era você. Mesmo que lá no marcador do carro, conste que andou só 500 metros. Não, não virou nenhum quilômetro, certo? Ele é um carro usado a partir dali. E ele já... 68 não é. Não é 67. Sei lá, talvez 65. É uma relação de mercado, não dá para dizer quanto, mas vocês todos concordam comigo que por 70 não ganho mais, né? Então, a depreciação de um automóvel, ela não segue um modelo linear. Ele deprecia muito de cara. Né? Já outros equipamentos, não. Né? Se eu comprar um arado, por exemplo, novo na loja, e disser, ah, mas cara, não deu muito certo para mim, não acoplou no trator, ou fiz um novo cálculo, vi que eu tinha errado, mas agora já comprei, a loja não aceita de volta. Tu pode vender para um vizinho e tal, e provavelmente consegue vender pelo mesmo valor que tu comprou. Tu mostra, ah, comprei na loja, está aqui, nem passei na terra nenhuma vez, está ali a tinta certinho. Tu consegue, vocês não concordam comigo? Que é diferente por um arado, por um carro, consegue vender pelo mesmo preço que tu comprou. Né? Então, aí o processo, o cálculo da depreciação, ele é diferente, pode ser diferente. Obrigatoriamente não precisa, tá? Porque a gente vai ver três modelos. Na verdade, eu vou citar três modelos. Dois a gente vai aprender um pouquinho mais, que é o linear e o outro, que se aplicaria melhor para o carro, que é o método da soma dos dígitos. Ou então, também conhecido método de Cole, que é o nome do cara que inventou esse método. Tá? Então, tu tem o método linear e o método de Cole. Na prática, só esses dois. Nenhum se encaixa perfeitamente numa situação dessas. Olha ali. Aí tu tem um carro que lançado em 2009, importado da Coreia. 63 mil reais. Primeiro ano, ele perdeu 25% do seu valor. E é bem mais ou menos isso. Esse exemplo eu estou dando porque eu comprei esse carro aqui. Esse carro eu comprei, mas não comprei novo. Comprei ele já bem depreciado. Eu comprei em 2016 por 29 mil reais. Paguei um pouquinho mais que o valor da Fipe. Mas pouquinha coisa mesmo. Mas veja, a depreciação dele quase toda já tinha ido. E aí eu procurei bem, eu pesquisei esse carro, quase que um experimento. Um Gol era mais caro que isso. Um Gol, na época, em 2016, um Gol era bem mais que 30 mil reais. Claro que
Estou falando de um Gol zero, tá? Mas esse carro eu comprei com 50 mil quilômetros. Eu fui buscar em Guaratinguetá, pesquisei, tinha uns 10 à venda no Brasil, e achei esse bem cuidado, era de um veinho, um tenente aposentado da aeronáutica, ele tinha ele embaixo de uma lona, assim. Eu pesquisei, pesquisei, eu falei, ó, eu tô indo aí, mas tu vai vir de Santa Catarina buscar? Eu digo, ó, se ele tiver como você está anunciando, sim, eu compro de ti. Não, isso é certo, tá exatamente como eu anunciei. Aí fui lá, conferi mesmo, e era, e aí acabei comprando o carro. Tenho ele até hoje. Tem ele até hoje. Por quê? Porque a partir daí ele não depreciou mais, ó. Paguei 29 mil, o valor dele praticamente continua o mesmo. Não depreciou. E, claro, as despesas que eu tenho com ele são as de manutenção, normal. Mas eu não tenho aquela grande perda ali do começo, só de ter o gostinho de comprar o carro novo. Claro, não sou contra quem tem esse gostinho, mas quem tem essa vontade, essa disposição, também tem a clareza de que vai estar pagando bem caro por isso. É um custo muito alto da depreciação do veículo no primeiro ano. E aqui, então, o mapa real da depreciação nos mostra que, por mais que tu faça previsões, tu não sabe como o mercado vai se comportar. Então, olha lá, num ano depreciou 25%. Depois, já não, praticamente no ano seguinte, não depreciou. Por quê? Questões de mercado. Tá tipo acontecendo agora, nesse momento. Agora até o carro deve ter aumentado de valor. Porque vocês viram que está tendo uma crise no mercado automobilístico, né? Tá, muitas fábricas estão reduzindo a sua produção ou até pararam, deram férias para os seus funcionários por falta de chips, lá principalmente da China, né? Mas tem um nome para esse chip aí. Talvez alguém de vocês lembre a notícia. O que está faltando nos carros para eles ir fabricando? E o que aconteceu? Tem uma explosão no preço dos carros usados. Eu vi até um cara fez uma matéria que o Marea Turbo 2000 e... Porra, eu vou errar o ano agora. Mas assim, ó, um Marea Turbo usado valorizou nesse ano de 2020, de 2020 para 2021, 15%. Foi muito melhor que o Tesouro Direto, que a Bolsa de Valores e que vários outros investimentos. Então, um carro que o pessoal popularmente acha que é uma bomba, valorizou mais que os investimentos mais populares. Mas não foi só o Marea Turbo, todos os carros usados valorizaram bastante por causa de problema de suprimento, também provavelmente impactado pela pandemia, né? Porque esse negócio de fechar, ficar parado, fechou realmente muitas indústrias e diminuiu a produção de muitas indústrias em função de projeções de quanto que eles iam vender, quanto eles iam precisar e essas coisas são muito delicadas, esses equilíbrios no mercado são muito delicados, né? Eu vou até pesquisar aqui qual é o componente que está faltando agora que fez o preço dos carros subir. Isso, então até aumentou um pouquinho. Bom, Patrick, obrigado aí pela tua pesquisa. 28, veja, de 2019 para cá, não caiu, até aumentou um pouquinho. Então parou de depreciar o valor. Então perdi mil e poucos reais de depreciação, né? Mas eu tenho muito custo de oportunidade, né? Perdido aí, porque esses. Tipo, esses 29 mil, se eu tivesse colocado num bom investimento, se eu tivesse comprado Bitcoin, por exemplo, eu falo, já falei Bitcoin aqui algumas vezes. Se eu tivesse comprado Bitcoin com aqueles 29 mil reais, eu nem estava aqui falando com vocês. Já tinha abandonado o trabalho. Oi? Não, em 2016, vamos olhar aqui, mas assim, estava um pouquinho mais, né? É, estou aqui a. Eu comprei em julho. É. Ah, tu quase tu acertou, R$ 2.000. Tá? Então, no mínimo, eu teria comprado uns 15 bitcoins com o valor do carro. Tá? Isso sim, aí eu estaria numa outra situação. 15 bitcoins, ontem o Bitcoin bateu 282 mil, cada Bitcoin. Isso daria aí uns quase 4 milhões de reais. Com o valor do carro. Que agora vale 28. 20, né? Quem vai saber um negócio desse? Se eu tivesse colocado na bolsa de valores, praticamente evoluiu muito pouco. Tesouro direto e tal. Mas o tesouro direto poderia ser
uma boa referência de custo de oportunidade. Se eu tivesse colocado esses 29 mil no Tesouro Direto em julho de 2016, talvez hoje eu tivesse uns 50 mil. Mas aí eu tenho que considerar o retorno que o carro me deu desde lá, né? Os deslocamentos, o prazer de passear, de tudo mais. E tem certas coisas que aí tu não tem como contabilizar. Mas verdade, olha aí, ó. Nós tivesse comprado, vamos colocar, ver se a gente consegue o máximo. Julho. É, tá 2000 e pouco. Daria para ter comprado aí uns quase 15 bitcoins, 14, 13 bitcoins. Inteirar um pouquinho para 15, daria, né? Que coisa. Que tal, pessoal? Vamos fazer uma pausa. Em seguida, a gente volta apresentando para vocês o conceito do linear e do call e fazer uns cálculos, passar o exercício para vocês. Pode ser? Vamos tomar uma aguinha, então, 10 minutos, são 9h51, a gente volta às 10h01.